nota alta porque vocês são gostosos. Porque vocês são gostosos. É por isso que vocês estão gostosas. Só não tá me vendo aqui não, hein? Ah, mas sou muito mais elas. Que é isso? Olha que pretensioso. Só quer sentar aí que eu vou... É uma verdadeira noviça rebelde. Quer fazer o favor de sentar? Elas ganham nota alta porque elas são gostosas, não, viu? Não, não, elas não. Escutam, viu? Porque nós dois é só na gasca. E na gasca, o quê? Fala bobagem. Muito bem, vamos começar com a nossa aula de hoje. É. Professor. Sim, minha filha. A minha mãe mandou pro senhor uma caixa de uvas. Tem brancas, rosadas. Obrigado. São rosadas. É, então, são rosadas, né? São rosadas. A minha mãe também mandou pro senhor umas uvas, eu deixei lá, depois te dou. Não, tá ligado, são uvas rosadas? Não, são chupadas. Às vezes eu penso que o Pacífico é maluco. Meu pai também. Meu pai me chama de maluco. Outro dia ele me viu na frente do espelho, de olho fechado, falou que eu sou maluco. E o que você tava fazendo de olho fechado em frente ao espelho? Eu quero ver como é que fica a minha cara quando eu tô dormindo, professor. Pô, o senhor já viu como é a tua cara quando o senhor dorme? Claro que não, o senhor assim. Tô com o olho fechado, como é que eu vou me ver? Vê se eu tô bonito, vê se eu tô bonito. Quer ficar quietinho? Eu dei uma roncada, o senhor ronca de noite, professor? Como é que eu vou saber, rapaz? Eu ronco de noite às vezes. Eu sei. É quando eu tô muito nervoso, que eu passei por problemas, aí eu ronco. Um cara que tem uma cabeça que você tem, não tem problema, senhor. Eu não tenho problema? Só chega na cama e só dorme. Imagina! Dorme! Eu tô com a conta de luz pra pagar faz 8 meses. Ah, não é brincadeira, pessoal. Eu acho que o senhor nem sabe como é que acende uma luz. Hein? Nem deve saber como é que tem que apertar o botãozinho. Não, em casa tem pera, tem pera. Pera? Tem pera. O que é pera? Pera, aperta e acende a luz. Chama pera. Tá. Nunca viu pera, caramba. Tem uma aluna nova aqui, quer ver o que foi, quem tá olhando? Não, já, vamos tirar a mão do bolso, larga ele solto. E vamos dar aula. Ele fica com a mão no bolso ali, então o bigolinho fica assim, ó. Nossa, Pacífico! O senhor tá ficando doido? Só você põe a mão no bolso pra isso? Ele quando sai aqui da classe, aquele tá roxo. Temos aqui uma aluna nova, Eliane. Sim, professorzinho. Muito prazer. Professor. Muito prazer. Como é que chama a pessoa que nasce em três corações? Tricordiano. Muito bem. Seu Pacífico. Sim. Como se... Não, você não. Não. Tá bom, papula. Outro. Severino. Senhor. Como se chama a pessoa que nasce em Cantagalo? É Cantapintinho. Cantagalense. Não, isso depois que passa pra frango. É. Porque quando nasce, que sai do ovo, que é aquele pintinho bonitinho, é Cantapintinho. É piu, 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 piu. Aí depois cresce, vira galo, cria Cristo, espora, aí então é Cantagalo. Vocês viram? Cocoró, cocó. Vocês viram, menina? Vocês viram a convicção dessa moça quando ela argumenta? Ela falou, pintinho, piu-piu. Quando é galo, é cocó, e estamos conversando. Só você, diga-me o nome de um escritor famoso nascido em Cantagalo. O senhor está certo que eu vou dizer que eu não sei quem é, né? Estou. O senhor está certo que eu vou dizer, não sei, né? Certíssimo. Acertou, foi em 10 pessoas. O escritor nascido em Cantagalo foi Euclides da Cunha, Pacífico. Ah. Euclides da Cunha. É. Quem era o pai de Euclides da Cunha? O seu Cunha, seu Cunha. E digo mais, neto do velho Cunha. O Euclides da Cunha escreveu Os Sertões. Isso. E Machado de Assis? Derrubou os sertões do Euclides da Cunha. Cada machadada era uma árvore que cria. Olha, eu vou dizer uma coisa. Teve cupim que mudou pra Bolívia, pessoal. Então, Pacífico, o senhor já ouviu falar em Narizinho, no Sítio do Pica-Pau Amarelo, tá já, certo? Já. Esses livros de Monteiro Lobato. É. Vou te ajudar. Monteiro Lobato nasceu numa cidade do interior de São Paulo. Perfeito. Onde nasceu Monteiro Lobato? Boa pergunta. Professor, o senhor conhece Araraquara? Isso. Muito bem. O senhor pega a marginal, né?
pega marginal. Geralmente é um trânsito lá, que Deus me livre. Pega marginal, vira, entra na Anhanguera. Entra na Anhanguera e vai embora, vai embora. Aliás, belíssima estrada, pessoal. Vai embora pela Anhanguera, passa por Jundiaí, Campinas, Americana, Limeira e vai embora. Mas chega um ponto, não segue a Anhanguera. Não segue. Vira e entra na Shinton. Na Shinton Luiz. Washington Luiz. Isso, entra, Washington. Isso, entra lá. Então já sabe, passou e tá, passou, veio lá, vira e vai embora. Na Shinton Luiz, passa por Rio Claro, vai embora, depois até chegar à Serra, mas anda bastante, até chegar à Serra, anda bastante. E aí chega na Serra e vai subir na Serra. Sobe a Serra, quando chega em cima, no topo, vai embora. Aí vem Rio, aí vem, vai andando, vem Itirapina. Aí, antes de chegar em São Carlos, Não vai para São Carlos. Tem uma bifurcação. O senhor vira aquela, porque tem uma seta lá. Araraquara. Araraquara. Que o senhor me perguntou mesmo? Onde nasceu Monteiro Lobato? Ah, isso eu não sei. Isso eu não sei, infelizmente. Vamos ver o verbo. Vamos ver se o senhor está bem de verbo. Perfeito. O verbo que esteja no passado. Minha avó amou. Oh, finalmente! E por que que está no passado? Porque minha avó está num bagaço tremendo. Hoje ninguém mais ama ela. Ninguém mais a ama. Então, ninguém mais ama ela. Não é ama ela. Ama ela. Ninguém mais a ama. Valeu. Gente, para de coçar. Tô com coceira aqui. Para de se coçar. Se for pulga, ela vai pagar por isso. Senhor, um verbo que esteja no presente. Gravata. Gravata não é verbo. Mas é um belo do presente. Olha, você já falou? Já. Fez uma borrada aí, tem que puxar a descarga. Que é isso? Qual é o futuro do verbo morrer? Cemitério. Não, senhor, que besteira. Ué, então, se não vai pro cemitério, vai passar creme no corpo. Ai, onde já se viu passar creme defunto? Ô, tapada, você nunca viu falar que aqui em São Paulo tem cremação de defunto? Então, cremação de defunto é porque vai passar creme no defunto. Seu Macedo, calma, fique calmo. Você já viu falar disso? Já. É pra lá que eu vou dizer. Seu Macedo. Vai passar creme, pessoal? Hein? Lameca. Não, eu prefiro ficar calado. Eu morro, morres, ele morre. Nós morremos, vós morreis, eles morrem. Que aí... Uma matança total, pessoal. Mataram muita gente, foi demais. Nossa, eu estou conjugando um verbo. Eu estou conjugando um verbo. Ah, bom. Severina. Senhor. Você pode conjugar o verbo latir? Não posso, senhor. Muito bem, não pode por quê? Porque eu só sei miar. Tá certo. Sim. Você já ouviu falar em plural? Plural? Interessante. Eu já ouvi falar, mas não estou aliando o nome à pessoa, pessoal. Plural. Vocês sabem o que é plural? Diga o plural de caminhão. Caminhões. O de bofe. Bofetões. Diga você o que é plural. Eu? É. Ó, Pacífico, plural é tudo aquilo que é mais que um. Por exemplo, um carro, 50 carros. Um caminhão, 120 caminhões. Uma motocicleta, 200 motocicletas. Pare, menina, pare! Por quê? Vai engarrafar o trânsito. Ai, macho! Esta menina me põe um monte de automóveis, um monte de caminhões, um monte de motocicletas.
o trânsito, entope a rua. É por isso que o trânsito está cada vez pior, minha gente. Temos que nos conscientizar. Passou. Passou. Já passou. Onde estou? Onde estou, professor? Onde estou? O que falei? Nada, só não falou nada. O que, que eu falei? Não sou nada, eu disse. De repente me deu um escuro. Me deu um escuro. E agora me deu um claro, professor. Ok. Pois não, eu sou Gai. A, E, I, O, U. Boa. Preste atenção. Boa. A, E, I, O, U. São as vogais. Isso. Quais são as consoantes? É norte, sul, este, oeste. Não, filha. Tá errado, filha. Tá errado. Poxa. Ai, deixa eu ver se mortou. O senhor sabe que a gente aperta a descarga, desce, mas de repente... Ô menina, tá errado. As consoantes não é norte, sul, leste, oeste, menina. Quais são? Cabeça, tronco e membro. Que cabeça, tronco e membro? O quê? As consoantes são as outras letras que não são A, E, I, O, U, B, C, D, J, K, L, M, entendeu? Tá bem. Só diz asneira. Eles dão uma nota, qual é o que é? É o alfabeto. E como é que é? Fala. B, C, D, B, C, D, J, K, L, M, N, O, P, P, S, P, U, B, C, Y, só descansa. Os... Ah, meu Deus! Pronto! E vamos nós! Isso! Olha, mãe. Uma palavra que tenha quatro letras A. Bananada. Muito bem. Ba-na-na-da. Uma palavra que tenha quatro letras O. Gol! Senhor! Por que, que a água do mar é salgada? Ah, porque tá assim de bacalhau nela. Alguma de vocês já ouviram falar em geyser? Geyser. Alguns falam geyser, outros geyser e alguns geyser. Eu sei o que é, posso responder? Claro que você sabe. Você sabe, então eu respondo a você. É um buraco na terra por onde sai água quente. Exatamente. Sr. Bacir, o senhor já viu algum buraco que sai água quente? Toda vez que eu faço xixi é água quente. Buraquinho. As perguntas que eu faço são tão fáceis. Mas tão fáceis. Perguntar é fácil, eu quero ver responder. É o que eu falo sempre. Perguntar qualquer um sabe perguntar. Agora, quem leva o trabuco é quem responde. Olha besteira. Cara, o que é isso? Olha besteira. Olha, mãe, quanto é 3 vezes 5? 15. Quanto é 5 vezes 3? Meu Deus. É 98. 98, menina? 98? Então é 116. Não, senhora! Não, diz 15. Se eu falei 98, o homem disse que eu tava errada, se eu falo 15. É. Ele me dá zero e me bota pra fora. Mas é 15 mesmo. 3 vezes 5 ou 5 vezes 3 é a mesma coisa. É. Seu Bacir. É a mesma coisa, menina. É a mesma coisa. É. Quanto é 8 vezes 7? É a mesma coisa que 7 vezes 8, é a mesma coisa. E quanto é 7 vezes 8? Ah, não, minha parte eu já respondi. Agora pergunta pros outros. Só eu aqui toda hora. Eu quero. É isso. Quando você está passeando assim por sua casa, pelas ruas onde você mora, você vê às vezes alguns muros que tem umas plantas que sobem, agarradas. É verdade. Como é que se chama essa planta? É trepadeira. Muito bem. A senhora conhece alguma trepadeira, Severo? Eu conheço, sim, senhor. Mas eu não vou abrir essa boca pra dizer o nome dela, mas nem morta. Não, não, moço. Eu quero que o senhor me dê. A senhora me deu o nome de uma trepadeira. Então eu vou dizer, mas sob pressão. É a minha prima, Odino Leite. Agora, se o senhor contar pra ela que fui eu que contei, eu nego.
Mego! Mego! A prima dela chama Odido Lady. No Lady! Odimolady. Cala a boca! Professor, tem uma pergunta. O que é fusão? Fusão é a passagem que tem, por exemplo, do estado líquido para o sólido. Exemplo, quando a água endurece e vira gelo. Ou, ao contrário, quando o gelo, que é sólido, derrete e vira água, que é líquido. Isso chama-se fusão. É, mas foi bom falar desse negócio de sólido e líquido. Outro dia, eu comprei um sorvete para chupar em casa. Sorvete de ameixa com groselha. Eu peguei o sorvete e pus no bolso para chupar em casa. Quando eu cheguei em casa e vi a mão no bolso, o sorvete não estava lá e meu bolso estava tudo molhado. Isso é fusão. Olha, se não foi fusão, algum engraçadinho roubou meu sorvete e ainda fez xixi na minha, no meu bolso. As lições de casa. Eu dei uma semana para vocês prepararem. Hoje o foi bom, professor. Não? Vocês querem também um pedacinho? O recreio terminou. Não, tinha muita coisa para comer. Não, vocês querem comer comigo um pouquinho mais? Hoje estava bom, hoje teve suco de pele de galinha. Isso aqui é suco de... Isso aqui tá uma delícia. Isso aqui é suco de alho com groselha. E aqui tem um bolo de couve-flor. Bota essas porcarias aí dentro! Eu tô com fome, pessoal. Bota isso aí dentro! Bota isso aí! Antes que eu faça... Larga! Aqui nessa escola não se pode comer mais? Na hora do recreio! Hein? Na hora do recreio! Olha o que a sujeira só fez! Mas o recreio é muito pouco, professor, muito pouco! Como pouco? Que você fica demais aí? O médico falou que eu tenho que me alimentar bem, senão eu fico anêmico. Pacífico! Deixe você falar tanto, por que que você não estuda mais? E por que que você, depois que toma banho, em vez de enxugar o pescoço com a toalha, não torce ele, hein, Sereno? Calma, viu? O senhor me tira do sério, hein? Quem? O senhor me tira do sério. O que é? O senhor me tira do sério. Esse ponteiro é fininho, né? É. Eu qualquer dia eu pego esse ponteiro, sabe o que eu faço com ele, seu parceiro? É. E para de jogar a porcaria lá pra trás. Você se mete, ela se mete em tudo que é coisa minha. O que você fala? Você só fala. Você não cala essa boca nunca, nem quando dorme. Já falaram aí que eu sou o primeiro aluno da classe. É o primeiro a ser reprovado. Não. Só fala demais. No concurso eu ganhei a medalha. Mas que isso aí é mal de família, não é possível alguém falar tanto? Teu pai, tua mãe, tua avó falam tanto? Imagina, eu tenho um tio que ele é casado há 10 anos... E ele só falou com a mulher dele 10 vezes. Só? É. Quantos filhos ele tem? Tem 10 filhos. Olha, o homem não conversa, viu? Com ele é pimba na gorduchinha, viu? Marcinho, ele é terrível, viu, pessoal? Eles me pagam pra eu dar aula. Eu saio lá de tão longe. Perdoa? Venho lá do quilômetro 23, lá da Castela, seu marido. Me desculpe, dar aula aqui. No... Ah, pessoal, eu queria carteirinha com a minha fotografia. Que eu estou estudando aqui, para mim pagar meia no cinema. O senhor ainda não tem sua carteira? Não, e no cinema paga meia, lá perto de casa. O senhor se machucou. É? O senhor se machucou. É bolo. É bolo? É sangue. É sangue, senhor. Você se machucou. Não faz mais. Eu vou beber no sangue. Vamos embora. A velha quer brigar comigo? Vamos falar sobre a matéria dada semana passada. Quero ver se vocês sabem. Uhum. Como se chama a pessoa que trabalha na indústria têxtil? Tecelão. Severino, o que é um jurista? É o safado que empresta dinheiro a juro.
Seu Basílio. Sim? Tem um livro muito famoso que tem um inferno. Sim? Quem escreveu esse inferno? O diabo. Fala bobagem. Foi o italiano Dante, que escreveu a Divina Comédia. Dante Alighieri. Ah, ele escreveu a Divina Comédia. Era uma história que passava no céu, no inferno e no paraíso. O céu era coberto com a manta dos religiosos, dos padres, dos bispos, entendeu? Acho. E o que que ele falava sobre o inferno? Sobre quem? Ele falava da sogra dele. Não. A mulher era terrível, pessoal. O Dante sofria mais que minhoca em festa de pardal, viu? Olha, a mulher era um inferno. Cuspia no chão, fazia xixi na pia, batia na mãe dela na noite de Natal, pessoal. Helena, eu vou te dar. A mulher dele, ele falava, ah, espuzzulenta. Ele ficava bravo, o Dante, espuzzulenta. Mas que pai lei? Que pai lei? Porque eu falo italiano, meu professor. Ah, e giorno della settimana sono sette. Lunedì, martedì, mercoledì, giovedì, venerdì, sábado, domenica. Acabou? Acapito? Acapito. Acapito. Vê se agora ele deixa você falar. Sim, professor. O que é uma palavra oxítona? É toda palavra que tem acento na última sílaba. Exemplo? É café, fubá. Pode parar. Seu Pacífico, mulher tem acento? Claro que tem. Não, não tem. Mas se a mulher não tem acento, vai sentar como? Mulher não tem acento. Se a mulher não tem acento, vai tomar injeção de que jeito? Mulher não tem acento. Você põe a sua, que é uma desbundada. Seu Pacífico. Ah, então o que, que é isso? Mulher tem acento. Tem umas que tem o acento arrebitado, anda assim. Tem umas que tem o acento caído, cheio de pelanca. Agora, acento de homem, eu não quero nem falar. É peludo. Cheio de furunco, de espinha. Chato. Por que todo mundo tem espinha no bumbum, professor? Ah, não. Quem tem espinha no bumbum é porque não toma sol lá. Fala besteira. Fala besteira. A mulher também. A mulher bota aquele maiôzinho assim, quando tira fica aquele coisinho branquinho. Eu vou explicar uma coisa pra vocês. Eu vou sair um pouco. Não, só vai sentar. Só vai sentar. Pessoal, eu tô cheio já disso. E eu? Deus do céu, e eu? Eu tô cheio, isso aqui não leva a nada. O senhor sabe o que é que eu quero? Eu quero voltar a ser o Águia Negra. Que saudade do Águia Negra. A fera do mar. Eu era feliz e não sabia, seu pai. Bom. Onde é que eu estava, meu Deus do céu? Onde é que eu estava? Sim, falava sobre português. Nós falamos aqui do sobre essa coisa. Que não toma sol, não toma sol, fica branco aqui. Bom, se isso aí realmente é verdade, sabe o que vocês devem fazer? Faço como eu. Vocês, quando acabam de tomar banho, seca bem. Seca o glúteo. Sim. Entendeu? Onde é que é o glúteo? A região glútea, isso já é assim, aqui chama-se glúteo. Não. Aí não, aí é bunda. Bunda. Eu vou falar isso, senhor. Ué, tem que falar bunda? Claro que é, seu pastor. Hein? É bumbum, o glúteo, o certo é glúteo. Ah, eu não gosto de falar bumbum. É bunda mesmo. Não, lordo. Seu Basílio, é bom você dizer, quando seca bem, pega talco e passa no glúteo. Só no glúteo? Só no... No glúteo. E no pelúquio. Não, ele passa talco só no glúteo, porque ele só usa o glúteo. Não, senhor! Vamos falar sobre português, que é mais interessante. Quem que eu vou perguntar? Vou perguntar pra você, que é nova aqui. Eu já falei com você? Já. Qualquer uma de vocês. Quando uma outra palavra tem o mesmo significado de uma, ou seja, várias palavras têm o mesmo significado, como se chama? São sinônimos, professor. Sinônimos! Muito bem! Isso. E o que é o antônimo? Antônimo é aquele grande ator de novela. Pô, bobagem, seu pastor! Hein? Eu digo asneira! Como asneira? O senhor nunca viu falar no Antônimo Fagundes? Ah. Antônimo é o sentido inverso. Exemplo, baixo, alto. Feio, bonito. Exatamente. Outros?
Rato e Dog, Coca e Cola, César e Ana. Que gasmeira! Bom, olha aí, conjugue um verbo pegar no pretérito perfeito. Eu peguei, tu pegaste, nós pegamos. Ele pegou... Até a senhora, hein? Mas é zero que a senhora vai levar! Pessoa agora? Deixa eu falar, gente. Não, ela tropeçou. Então, qualquer um tropeça. Tá bom, então diga. Eu peguei, tu pegaste, ele pegou. Nós pegamos, vós pegastes, eles pegaram. Eu sei. Tá bom. Agora o senhor. Não, ela já pegou tudo. Já pegou tudo agora. A outra vez, me chama antes. Ah, eu não sou resto, viu? Que é isso? Isabel, qual é o diminutivo de praça? Pracinha. E de tapa? Tabinha. E de prego? Taxinha. Professor? Sim, minha filha. É verdade que já houve uma guerra de sexo liderada por mulheres? Sim, isso foi na Inglaterra alguns anos atrás. As mulheres queriam igualdade de direitos. E então, como os homens não estavam concordando, elas resolveram fazer uma greve de sexo. É, mas aqui no Brasil isso não ia funcionar, não. Ué, por que não? Não funciona. No Brasil, não. Mulher fazer greve de sexo... O que ia ter de mulher furando a greve de gente... Não. Aqui no Brasil, mulher fechar a porteira não funciona. Não, porque, pessoal, fizeram isso na minha rua. As mulheres lá da minha rua fizeram isso. Fizeram greve de sexo? Fizeram um dia greve de sexo lá. É mesmo? É. E deu resultado? Olha, as cabritas do bairro sumiram. Tinha cabrita que subia na árvore quando via os caras lá. E não... E os caras tudo nervoso ali. Coisa de louco. Olha, os homens passaram apertado essa época, viu? Os caras andavam tudo na rua ali. Ali, as mulheres não queriam nada. Era um tal de um olhar pro outro. Com um olho de peixe morto. Ali e tal. Aí eu mesmo recebi... Uma caixa de bombom em forma de coração com um bilhetinho daquele que te ama. Aí umas mulheres lá resolveram furar a greve. É mesmo? E o que aconteceu? A fila começava na casa delas e dava a volta no quarteirão, né? Os caras tudo ali com a lona do circo armada. Professor, chamar as pessoas pelo apelido é feio e carinhoso. Só aqui, só. Eu vou sentar um pouquinho aqui, pessoal. Então senta você aqui na frente. Eu vou sentar com a colega. Tá certo. Pra pergunta? Ah, não, agora eu quero aqui, pessoal. Não, agora eu quero lá. O senhor vai sentar então na sua cadeirada? Você é chato, sabia? Hein? Você é um chato. Chato não. É? Não. Um professor não deve falar assim com o aluno, mas você é chato. Por quê? Você é chato, porque é. Você escreve, não para de falar. Escreve isso. Escreve isso que eu vou fazer reclamação. Vai, o que é, minha filha? Eu sou bonitinho. Chamar as pessoas pelo apelido é feio e carinhoso. Tá. Se tiver intimidade, é carinhoso, é bonitinho. O senhor prefere que chame o senhor de Cacá, de Beto, Betinho ou Carlão? Não, ele se sente mais à vontade como quando chamam ele de a rainha do lar. Realmente você é estudado. Eu fico muito feliz, porque não adianta só a gente dar aula. Vocês têm que chegar em casa. Eu demorei porque eu fui pegar o vale-lanche lá na cantina. A comida na cantina está muito cara, viu, pessoal? Muito cara o lanche lá. Que é isso? Eu não pago mais que 20 centavos um lanche. Não, assim mesmo eu dou 20 centavos se tiver uma Maria Mole, um sonho, uma lasca de goiabada. Professor, o que é isso, parceiro? Isso aqui é um frango. É um frango depenado. Eu vou comer em casa esse frango. A senhora vai comer esse frango? Eu ganhei esse frango na quermesse. Eu acertei a argola no pino. E agora eu vou comer o franguinho. Vou comer o franguinho em casa.
quer um pedaço, professor? Não, não. Te dou uma coxa, quer? Qual é a parte do quer, frango? Quer? Qual é a parte do frango que o senhor mais gosta? Eu? Curanjinho. O curanjinho, esse aqui tá muito redondo. É. Eu gosto do curanjinho. Ele é assim, é um triângulo. Torradinho é uma delícia. Quer me dar seu frango? Quer me dar seu frango aqui? Ah, vai comer ele, vai. Vamos continuar então com a nossa aula, tá certo? Vamos continuar? Vamos fazer perguntas? Alemanha, cite-me um animal que viva na terra. O boi. O boi. Severino, um animal que viva na água. Marinheiro. Marinheiro! Não foi eu que assoprei pra ela, não, viu? Não, não foi, marinheiro vive na água, menina? Marinheiro vive num navio, menina! Ah, é? E se navio afundar, o marinheiro fica onde? Dentro da água! Aí tá certo, pessoal. Aqui tá certo. Aí tá certo, aí dá um 10 pra ela, tá? Quem dá 10 o quê? Aí tá... Aliás, por falar em marinheiro, pessoal. Ah, meu! Por falar em marinheiro, eu fui no cinema semana passada. Estava assistindo o filme lá do Alain Delon, aí um camarada na minha frente ficava assim, ó, pessoal, ficava fazendo assim, ó. Olha, Juscelina, olha, ele fazia assim, ó. E eu não podia assistir o filme. Aí eu falei, ô, fulano, ô, cara, eu quero assistir o filme e você só fica assim. Aí ele falou, sabe o que que é? Eu sou marinheiro há 20 anos e o navio sempre balançou e eu fiquei com esse cacuete aqui. Aí eu falei, por isso não. O meu pai tem 15 filhos e não anda assim na rua. O que é isso? Professor, por que a vaca e o cavalo estão sempre balançando o rabo? A vaca e o cavalo balançam o rabo para espantar aquelas moscas, os insetos que ficam ali atrás. Sim. O senhor conhece outro animal que balance o rabo? Mulher. Mulher, seu parceiro? Tem mulher aí que quando tá andando parece bola de boliche. Ela vai andando e vai derrubando os pinos. A gente fica um pino só, meio assim, ela faz assim. Quer ficar sentada? Tô tomando nota, quer parar de nota. Ai, professor, deve ser difícil, né? Se relacionar com alunos assim. Ai, é difícil. Vai cantar cavaco. É muito difícil. Ué, a minha mãe e meu pai não se relacionam bem, não. A minha mãe não fala com meu pai, não dá uma palavra com ele. Só fala com o vizinho. O que é que ela fala? Chama o vizinho de quê? Amor, meu benzinho. E como é que ela chama seu pai? Bola murcha. Ô, professor, às vezes as pessoas não se relacionam bem por timidez, não é? Exatamente, as pessoas são tímidas e têm vergonha de falar aquilo que elas sentem. E dizem, professor, que pessoas carecas geralmente são muito tímidas. Dizem que os carecas são tímidos. Não, não, e pode-se observar com imensa curiosidade que todo careca, além de ser tímido, não tem cabelo. Olha, o meu avô não tem um fio de cabelo, pessoal. Até convidaram ele para fazer um filme aí. Ah, é? É. Qual é o filme? A Vida de Cristóvão Colombo. E ele vai fazer o quê, Cristóvão Colombo? Não, o ovo. Vai fazer o ovo. Beleza? Sim. Diga o nome de um animal invertebrado. O mosquito. Muito bem. Invertebrado é aquele que não tem vértebra. Sim, um outro animal. Edmundo, animal! Olha, os animais têm sentimento como nós? Claro que tem, os animais têm. Tem, é. Sente amor, ótimo. Lá em casa hoje tinha uma pulguinha chorando no cantinho lá. Ah, tava chorando, tava assim. Não, porque a filha dela fugiu num cachorro. Ah, tadinho. Professor, o transplante foi um grande passo na medicina, não foi? Ah, meninas. Lembro-me de 1967. Quando Christian Berner fez o primeiro transplante cardíaco no sul da África. Por falar em transplante, professor, você sabe que houve um problema aí, um camarada, um touro saiu correndo atrás dele na invernada, ele foi pular a cerca e prendeu o bigolim na cerca, professor. E o bigolim ficou balançando lá e perdeu o bigolim, professor. Levar
chegava aí pro hospital, no hospital com aquela confusão, não tinha bigolim para fazer o transplante. Pegaram um nariz desse tamanho e puseram no lugar do bigolim, pessoal. Ainda fez mal? Não, agora é o seguinte, porque o nariz tem dois buracos, né? É. Agora, cada vez que ele faz xixi, é que nem torneira. Sai água quente de um lado e água fria do outro. Professor? Sim? O átomo é a menor partícula que existe no mundo, não é? Olha, já não é mais. Não? E a molécula? O que é molécula? Ah, deixa que eu explico pra ela, pessoal. Molécula é o contrário de durécula, né, pessoal? Durante o tempo fica durécula, né? Mas depois, com o decorrer da idade, fica molécula e nunca mais fica durécula. André Sadinho, vem aqui, Alonso. Olha aqui, vocês estão vendo dois aqui que já foram durécula. Hoje estão meio molécula. Engraçadinho. Meio para livrar nossa cara. Escreva aí uma frase qualquer, mas que esteja interessante. Algo diferente. Algo diferente? Sim. Muito bem. Olha, pessoal. Sou corrão. Socorrão-me. Socorrão-me. Subi no ônibus em Marrocos. Olha aí, professor, tá aí, ó. Socorro-me subir no ônibus de Marrocos. É isso. Sim, o que tem isso aí de interessante? Agora lê de trás pra frente, que o senhor vai ver o que que dá. Socorro-me subir no ônibus em Marrocos.